Hoje a gente vai fazer um reparo aqui no câmbio desta Montana 1.8. Vamos trocar coroa e peão, enrolamento. O carro tá roncando bastante. Esse serviço aqui é um diagnóstico, a gente pode passar até por telefone. Aquele esses carros da GM com essa caixa F17, tá muito esse defeito aqui. Vou mostrar daqui a pouco, no prosseguir do vídeo aí, alguns peão que a gente já trocou essa semana mesmo. A gente já fez uns 3, acredito que a gente fez uns 3 câmbios com esse mesmo defeito. Então esse câmbio aqui, a gente deu uma volta no carro, tá roncando bastante. O cliente não vai mexer com a embreagem, então a gente vai fazer o câmbio no lugar mesmo. Vamos desmontar o câmbio sem tirar o câmbio. Como que a gente vai fazer isso? Aí a gente vai mostrar já já. Como que a gente vai fazer o câmbio sem tirar o câmbio. Então a gente tirou o conjunto aqui do câmbio, né? Começamos a desmontar e era aquilo mesmo. A ponta do peão aqui. Foca aqui. Normalmente é isso que acontece. Aí fica roncando. Essa daqui já é uma parte que não chegou a desgastar tanto. Vou dar uma limpada aqui que vai dar pra mostrar melhor. Então essa daqui é a parte que tá sim, que era mais ou menos. E agora onde desgastou aqui, né? Então a gente vai desmontar todo o conjunto aqui, desmontar essa parte. Vamos trocar. Esse daqui é o peão novo que a gente vai colocar, né? Esse peão com esse rolamento aqui. Só abrir ele. Esse aqui é o rolamento. Trabalha aqui, né? Esse rolamento ele trabalha lá na carcaça lá. Daqui a pouco eu vou mostrar lá dentro da carcaça como é que é. Como a gente tava falando, essa semana foi a semana do GM, né? Esse daqui, olha o estado que ficou esse. Esse aqui é um defeito bem comum que acontece nesses câmbios de GM. Tanto 1.4, 1.8, esse daqui era de um Meriva 1.4, olha como que ficou ela. Esse daqui foi de um Astra 2.0, esse daqui quebrou, foi tudo, quebrou, chegou até quebrar o dente do peão. E agora vamos dar prosseguimento à desmontagem aí. Então essa parte aqui é a parte do câmbio, né? A gente ainda nem desmontamos ainda, só tiramos só o conjunto mesmo. Lá está o rolamento, né? Aquele rolamento que a gente vai trocar. A gente vai fazer a desmontagem aqui, depois vamos fazer lavar a carcaça todinha, né? Desmontar o semi-eixo, tirar a coroa lá para poder sacar o rolamento lá. Finalizamos a primeira parte aqui do serviço, que é a parte do conjunto. A gente já deixa tudo pronto aqui e agora a gente vai para a segunda parte, que é desmontar
a parte do diferencial lá, tirar os eixos, tudo, né? Essa parte a gente trocou o eixo peão, que era o defeito mais grave, né? Tava fazendo todo o ronco do carro. O carro também tá dois rolamentos do primário e do eixo secundário a gente já trocou. Quando a gente deu uma volta com o carro, a gente percebeu que a quinta dava uma pequena arranhada. Então a gente já trocou o anel sincronizado da quinta. E a segunda estava um pouco dura para engatar. Então, vou tentar dar uma focada aqui. Você vê que o garfo está um pouco gasto. Mas esse daqui ainda dava para rodar bastante ainda. A gente já tem um moderno. Você vê que ele é diferente desse, né? Esse aqui é do carro mais moderno. A gente já trocou. E na luva estava com... O que a gente pode... Um ressalto aqui, uma limalha, um friso, pode-se dizer assim. Quando você passa a mão aqui, a gente já sente, né? Então quando você ia engatar, ela dava aquela segurada. A gente já trocou a luva por completo. E agora vamos lá para a parte do carro, para a gente poder montar. Então a gente terminou o carro, já entregamos, né? Sem querer eu apaguei o vídeo aí da montagem lá, a desmontagem e a montagem lá na carcaça, né? Mas aqui está que a gente trocou, além do peão, aquelas peças que a gente já mostrou, trocamos as planetárias, né? Que tá bem comida aqui nos dentes, já logo ia até quebrar, né? Quando fica assim, o próximo passo é a quebra delas, né? Começar a dar tranco na saída. Então a gente já efetuou a troca aí. Mais um vídeo aí. Muito obrigado.